Bom. Thank you.
Puta merda, fiz cagada, velho. Corri com o pneu usado no Q2. Puta merda. Thank you.
É isso, cara. Tem que parar já, velho.
Vai chover, mano. Eu não consigo dar mais uma volta. Será que eu meto um pneu de chuva já, velho? Para a Lara já, eu dou mais uma volta. Cinco voltas. Dá mais uma. O pneu, velho. Vamos se fuder esse box, velho.
Nossa, não vou ficar nem no objetivo do patrocinador, velho. Isso é louco. Podia ganhar algumas posições. Esse pau no cu aqui errou, velho. Se foder, tá demitido. Isso tem que tem de alto.
face of the night on the way back down from the sky where you left my soul. Can you help me fly? I can't resist, cause you have got a hold on me. And all these thoughts, when you are here, you light up the dark sides to live in the night shine. You take my life and light every side.
Não erra, Box, pelo amor de Deus. Ah, vai tomar no cu, cara. Esse Box, filha da puta, sempre erra em algum piloto, mano. Mas que merda, velho. Boa, carai. E porra.
importa é quem, mano. Campeonato por equipes, velho. Eu quero subir pra F2, velho.
I'm coming home, Savannah. We'll never
Chega de Fórmula 1 por agora. Volto já já com o Dead Stranding. Valeu, valeu, valeu.